Começa agora o programa A Voz da Umbanda, com Babalorixá Saúde Ogum, Babalorixá Anael de Odé e Charles de Ogum. Muito boa noite a todos os internautas que a partir de agora passam a nos acompanhar direto dos estúdios aqui da Associação de Umbanda Caxias com o programa A Voz da Umbanda. Hoje 11 de março de 2018, uma noite relativamente quente, né? E vamos iniciar mais um programa, A Voz da Umbanda, com muitas atrações nesta noite de domingo. Inicialmente, quero saudar Itael de Xangô, nosso operador de som, a companhia agradável da Ialorixá Tânia Regina de Emanjá, da Misma também, e do meu ilustre convidado desta noite, dando continuidade aos temas que iniciamos no domingo passado, Maurício de Ogum. Então, quero dar boas-vindas, Maurício, a ti, e as tuas saudações aí aos nossos internautas. Muito boa noite, Pai Saul. Boa noite a todos os internautas que nos acompanham no programa A Voz da Umbanda, diretamente aí do Facebook para o mundo, aqui da Associação de Umbanda Caxias do Sul. É um prazer estar aqui com os irmãos, compartilhando esse momento de sabedoria, conhecimento, para que todos nós possamos aprender cada dia um pouquinho mais, e divulgar, né, o nome da nossa querida e amada Umbanda. Muito obrigado, Maurício. Saúdo também a comunidade de Passo Fundo, as pessoas de Tânia de Obai, Pássio de Baragelu, também a comunidade de Nova Prata, a pessoa de Bia de Iansã, e toda a corrente da Casa Branca da Cabocla Iansã, e todos aqueles que nos acompanham de outros estados, Florianópolis, também na cidade de Araranguá, enfim, pois nós vamos poder nominar todos que estão assistindo o programa A Voz da Umbanda. Eu quero aproveitar e pedir para o Nitel, nós vamos listar os nossos apoiadores já de início do programa. O programa A Voz da Umbanda conta com a parceria e o apoio das empresas. Automecânica Medeiros, com endereço na Rua Barão do Amazonas, número 624, no bairro de Lázaro, com o telefone 3229-3693. E a parte produtos artesanais diferenciados para uso religioso, decoração e presentes. Sulagro, Agro Shopping da Serra, na BR-116, quilômetro 152, número 21.919, próximo ao Palermo, com fone 3228-2264. Escola de Teologia Umbandista, se você quer saber o que é Umbanda, se inscreva na Escola de Teologia Umbandista. Novas turmas nesse ano 2018 e você pode entrar em contato com o telefone 996-5881-10. Eu disse 996-5681-10. É imperdível fazer este curso. Flora e Ervanária Baiomi, endereço na Rua Graciama Fórmula, número 95, aqui, bem pertinho, aqui no bairro Sagrada Família, com o fone 30664039. Eu disse 30664039. Tudo que você precisar para seu templo religioso, seja ele nação, quimbanda, umbanda, você encontra. Desde ervas, quartinhas, alguidares, também guias, né, as chamadas miçangas, defumadores, incensos, imagens, tudo com o melhor preço da cidade. Então, essa é a Flora e Arbate. A Flora é a Baiomita. Muito bem, nós temos
assuntos a serem tratados no programa de hoje, Maurício. Mas eu vou pedir inicialmente para o programa pegar o clima de assuntos que nós vamos pinçar também do áudio da professora Marília Conforto, que está em Porto Alegre. Nós queremos saudá-la, né? E, na verdade, ela está no interior de Porto Alegre, ela está em descanso e fez um esforço gigantesco para nos enviar o áudio. Então, nós vamos utilizar esse áudio para abrir o programa. Depois eu quero falar, Maurício, sobre pontos riscados durante o programa. E, evidentemente, tu tem outras contribuições a dar sobre terror noturno, que ficaram, me parece, algumas coisinhas ainda para serem tratadas, podemos tratar. E, se tem outro assunto, também vamos tratar aqui no programa. Programa A Voz da Umbanda. Só vou aguardar o sinal do Nitael, depois nós colocaremos o áudio. Pronto, vamos ouvir o áudio da professora Marília. No programa de hoje eu vou concluir a reflexão que propus sobre o que eu tinha denominado as sete ervas na Umbanda. Só para lembrar, essas reflexões foram feitas a partir da leitura do livro de Rubens Saraceni, que eu observei na leitura a apresentação dos orixás masculinos e femininos no capítulo 11, denominado Teogonia, do livro Doutrina e Teologia de Umbanda Sagrada, editado pela editora Madras. No último programa de fevereiro, eu conversei com vocês sobre a minha concepção de que há, entre os vários discursos sagrados, uma grande semelhança. E falei também que não há nada de mal nisso. Ao meu ver, tanto a Umbanda, quanto o candomblé, o esoterismo, a magia, a teosofia, o budismo, enfim, todos eles, em algum momento, falam sobre alguns pontos que são bem importantes. O primeiro, que há uma fonte de energia cósmica que gerou tudo e todos. Segundo, a noção de tempo e espaço. O terceiro, o que eu chamo e o que está escrito nos textos, que se denomina duplo, que esse duplo é desdobrado em masculino e feminino, luz e sombra, céu e inferno, energia límpida, energia densa, noite e dia. E na questão da magia, por exemplo, Eliphas Levi trabalha muito com essa ideia da noção do triângulo ascendente e o triângulo descendente. Se vocês observarem, o pentagrama, ele é a sobreposição de dois triângulos, um com a ponta, para ficar mais didático e para vocês imaginarem, para cima, que seria o triângulo ascendente das energias mais purificadas, da ascensão, e com a ponta para baixo, seria o triângulo descendente, que é, então, a energia mais densa. É claro que, ouvintes, eu estou explicando isso de uma forma muito simples e muito didática. Há outras questões que depois a gente pode desdobrar. Então, essa ideia também aparece, por exemplo, em Hermes Trismegisto, no livro A Tábua de Esmeralda, como o que está em cima é como o que está embaixo. Né? Então, é esse dualismo, eu quero chamar a atenção para isso, é esse dualismo que sempre se apresenta como forma geradora, como materializadora do chamado verbo criador. Tá? Então, seriam esses três pontos que eu encontrei comum, que costuram todas essas leituras, como eu já falei, sejam elas na Umbanda, na Quimbanda, no Candomblé, no Budismo, no Xamanismo, que é o que a gente chama, que faz parte da teologia, da cosmovisão de uma determinada prática religiosa.
A partir dessas leituras, então, e tomando as leituras do Saraceni, eu resolvi, então, traçar um esquema que, como eu falei e continuo afirmando, né, divido com vocês e peço as considerações e possíveis correções e comentários, tanto do Saul quanto do Anael. Então, vamos ver especificamente na Umbanda, como é que eu pensei essas questões. Na Umbanda, então, nós teríamos o duplo, que seriam sete mães e sete pais. Esse seria um duplo cósmico gerador feminino, masculino, e, portanto, um equilibrador das energias astrais. Porque, assim, ó, tudo no universo sempre é na forma do duplo, como eu falei há pouco. E é justamente esse duplo que forma como se fossem os dois pratos de uma grande balança cósmica que tem por objetivo, perdão, o equilíbrio de forças. Os senhores Exus e as senhoras Pombagiras não pertencem, eu coloquei à parte, desses sete pares femininos masculinos. Por quê? Porque para mim eles seriam o verbo criador em ação. Existe uma força criadora, que nós chamamos Oxalá na Umbanda, enfim, mas é uma força geradora, criadora, que criou a si mesmo, né? Ela não precisa desse duplo, ela se autogerou. E os senhores, ela é o verbo que cria, e os senhores Exus e as senhoras Pombagiras seriam, então, esse verbo criador em ação, independentemente do conceito de tempo e espaço, e de sentimentos, como de bondade, maldade, justiça, e tantos outros que a gente observa como qualidades e como pontos de trabalho dos orixás, quer dizer, seriam pontos que os orixás vêm para desenvolver. Né? Há uma frase, né, muito corrente, uma frase popular que diz: Exu não é bom nem mal, Exu é justo. Então, sendo assim, os Exus e Pombagiras seriam entidades cósmicas ligadas ao que o Saraceni denomina Gênese. E ele subdivide Gênese em alguns pontos: Gênese cósmica, Gênese da Umbanda e ser sete planos de vida e planetas. Só para lembrar, a apresentação das sete orixás por Saraceni foi composta assim: primeiro aparece Logunã, depois Oxum, depois Obá, Inhansã, Oroiná, Nanã e depois Iemanjá. Na minha organização, eu desconstruí um pouco dessa ordem, porque eu fui ler sobre cada uma e as suas qualidades e o seu par vibratório e reorganizei e vou explicando para vocês por que que eu organizei dessa forma. Então, a primeira seria Logunã, tudo é criado dentro do tempo, mais do que no espaço. E assim teríamos o primeiro duplo: espaço é infinito e tempo é eterno. E ao que me parece, o tempo e sua eternidade é mais importante para o sagrado do que o espaço. Logunã não possui um par vibratório masculino. Na verdade, ela, Logunã e Oxalá, são o que eu denominaria entidades cósmicas. Mas como Logunã está ligada ao tempo, e o tempo, a noção de tempo, perpassa tudo e todos, ela estaria, entre aspas, trabalhando na mesma linha vibratória com Oxalá. Como? Oxalá e Logunã como pares energéticos primordiais geradores. Tá? A segunda, na minha linha das sete Evas, seria Iemanjá, que é a criação e geração. E eu falei para vocês que, a meu entender, não são a mesma coisa, gerar e criar.
Gerar se gera a partir de sementes ou a semente cósmica primordial. Criar cria-se a partir de algo, no caso, o verbo criador ou o Big Bang para os astrofísicos. Em vários textos sagrados, há uma menção em um processo de autocriação, que seria o caso de Iemanjá. A polarização de Iemanjá seria com o orixá Omulu. Por quê? Pensem comigo, se Iemanjá cria e gera, Omulu possui o recurso de paralisar todo o processo criativo ou gerativo que, porventura, vier a se desvirtuar, se degenerar ou desequilibrar ou negativar. Então, Iemanjá, o par vibratório Omulu. E aí nós temos de novo o que eu chamo do positivo e negativo, do denso e do purificador. Oxum, que seria a terceira. Para geração e criação, que é de Iemanjá, é necessário o mecanismo da concepção. Oxum desperta o amor nos seres, agrega-os e dá início à concepção da própria vida. Seu par vibratório masculino é Oxumaré. Oxumaré atua quando essas agregações e ligações estão entrando em desequilíbrio ou desarmonia. É Oxumaré que desfaz o que perdeu a sua condição ideal de existência e deve ser diluído para ser reagregado em novas condições. 4. Obá. Bom, se uma vez foi gerado, criado, essa caminhada só pode ser trilhada com a aquisição de conhecimentos. Obá é tida nas lendas como a orixá da verdade. E essa ideia de orixá da verdade, segundo Sarracene, é um mistério de Deus corretamente interpretado, pois ela é a divindade que é, em si mesma, a qualidade divina que esgota os seres cujo raciocínio se desvirtuou, gerando falsos conceitos religiosos, paralisadores da evolução e desequilibradores da fé. O seu par vibratório é Oxóssi, e vamos ver por quê. Se Oxóssi ensina todos a conhecerem a si mesmo a partir do conhecimento sobre o nosso divino Criador, na polarização com Obá, ela, Obá, vai atuar como concentradora do raciocínio dos seres que é expandido por ele. Ele quem? Oxóssi. Né? Dizem também que Obá é uma divindade muito discreta, muito silenciosa, como a terra. E na parte que o Sarracene fala das oferendas e como se inicia o trabalho, porque cada orixá, tanto masculino quanto feminino, tem o seu ritual próprio, se costuma oferecer para o Exu da Terra uma oferenda para que ele dê permissão e acompanhe os trabalhos que serão feitos em nome de Obá. A quinta, na minha lista das sete ervas, seria Iansã. Iansã tem uma característica muito especial. Iansã, eu enquadrei no quinto lugar, coloquei-a no quinto lugar, porque se nós temos conhecimento, é importante que a gente saiba usar esse conhecimento, pois conhecimento pode servir a dois senhores, o senhor da luz e o senhor da sombra. Nesse caso, segundo Sarracene, nós encontramos, então, a lei nos campos da justiça, que é personificada por Iansã e que se faz muito necessária. Há uma particularidade importante em Iansã, porque atuando nesse denominado lei nos campos da justiça, Iansã, que é de natureza eólica, expande o fogo de Xangô. E assim que o ser é purificado de seus vícios,
ela entra em sua vida, redirecionando e conduzindo a um outro campo no qual retomará sua evolução. Didaticamente, é como se nós tivéssemos tomado um caminho errado e ela vai lá e diz, não, esse não é teu caminho, vamos te purificar e agora tu volta para o caminho que tu deveria ter te trilhado desde o início. Devido a esse movimento energético, é interessante que Inhansan também vai atuar com Oxalá, e aí ela vai atuar no sentido da força móvel que direciona a fé, com Xangô, que personifica a justiça, com Obaluayê, que personifica a evolução, com Iemanjá, que personifica a geração, com Oxum, que personifica a agregação, e com Ogum, que personifica a lei. Mas aí eu quero chamar a atenção, ó, prestem bem atenção. Apesar de Inhansan estar junto com Xangô na execução da lei, seu par vibratório seria Ogum, pois Ogum é a lei, a via reta, mas Inhansan é o próprio sentido de direção da lei, pois ela é um mistério que só entra na vida de um ser caso a direção que esse esteja dando à sua evolução e sua religiosidade não siga a linha reta traçada pela lei maior de Ogum. Finalizo aqui o meu primeiro áudio. Agora, no segundo áudio, eu trato, então, da sexta Eva, né, que seria Oroiná. Então, com o fogo da purificação, Oroiná retira a energia densa. É como se nós retirássemos o carvão de dentro do diamante bruto no processo de lapidação. E não se lapida um bom diamante sem atrito. Portanto, não há aprendizagem sem o processo doloroso de expurgo de energias densas. Oroiná é mais conhecida como uma das qualidades de Inhansan do que como uma divindade do fogo cósmico, porque as lendas a definiram como uma Inhansan. Aí prestem atenção, olha só que interessante. Como Oroiná é fogo, é feminina, ela se polariza com Ogum, que é ar e masculino, e lhe dá sustentação do elemento que precisa de uma forma passiva e ordenada. E é dentro dessa passividade da ordem que suas irradiações alcançam apenas o objetivo que ela identificou e que precisa ser mudado. É importante observar que a lei e a justiça são inseparáveis para Oroiná e conduzir todo esse processo. Então, nesse sentido, ouvintes, nós não podemos falar de Oroiná sem trazer também Ogum, lei, Inhansan, direcionamento da justiça, e o próprio Xangô, justiça, que são os outros três orixás que também se polarizam e criam campos específicos de duas das sete linhas da Umbanda. A sétima Eva seria Nanã. Como Nanã é água-terra, é o elemento dual, ela possui os dois, água e terra, os dois processos energéticos, após a purificação, seja dos espíritos encarnados ou a encarnar, ela trabalha decantando o negativismo, deixando, segundo Sarracene, o barro ou as energias maleáveis para a senda evolutiva. Ela forma com Obaluayê um par natural e são os orixás responsáveis pela evolução dos seres. Se Obaluayê é estabilidade e evolução, Nanamburuquê é maleabilidade e decantação, pois ela é um orixá água e terra que polariza com ele, dando origem à irradiação da evolução. Eu gostaria, ainda que rapidamente, de introduzir algumas questões sobre o que o Sarracene denomina
A Magia Simbólica ou Riscada. Esse é o título de um capítulo de seu livro, que se chama Tratado Geral da Umbanda, As Chaves Interpretativas Teológicas, da editora Madras. E aí, como eu sempre tenho ressaltado, as minhas colocações partem dos meus estudos sobre religiosidade do ponto de vista social. Novamente, eu recorro à ajuda do Saul e do Anael, porque isto é apenas uma introdução do ponto de vista, digamos, de uma história social uma história sócio-magística da construção dos pontos riscados. Na introdução do capítulo, Sarracene escreve que a Umbanda tem entre os seus fundamentos divinos a escrita mágica simbólica sagrada. E os seus guias espirituais, assim como muitos médiuns, servem-se dela para realizarem trabalhos importantes de magia riscada. Alguns pontos importantes, então, fazendo uma síntese. Primeiro, a magia riscada é uma das mais poderosas entre as muitas existentes e dela os iniciados vêm se servindo desde a antiguidade. A magia riscada foi sempre um grande instrumento de criação do que na Umbanda é conhecido como ponto riscado. Entre os objetivos do ponto riscado estariam defesa, descarga, limpeza, purificação, energização, inversão de forças, de retorno de magias negativas, de proteção e tantas outras coisas. Ponto 2. Fato é que esse conhecimento e uso são antigos e universais e também sendo mantidos encobertos por um véu de mistério que somente é desvelado a poucos e escolhidos iniciados. Acredito que, dada a sua importância energética e seu emprego, ele deve ser administrado, e aí faço uma comparação com os poderosos remédios da medicina, que são remédios curativos, como se fossem administrar remédios em doses controladas e por quem realmente conhece e sabe manipular a sua elaboração e aplicação. Ponto 3. Apesar de sua força energética, os pontos riscados são simples de serem realizados, práticos e funcionais. O conhecimento básico é acessível para qualquer iniciado que tenha uma boa iniciação e uma boa ética na sua utilização, na sua forma de praticar. Não há um local específico somente, há uma necessidade de um lugar destinado a este ponto, quer dizer, não preciso de um altar, não preciso de grandes espaços. Às vezes, uma pequena tábua, por exemplo, colocada num determinado ponto energético da terreira, ali vai ser traçado o ponto. E eu já testemunhei, há muitos anos atrás, acompanhando uma sessão, se não me engano, de caboclo, em que havia uma pessoa com problema de saúde e o caboclo pegou a pemba e riscou no pescoço e no braço, enfim, em alguns pontos localizados, ele riscou esse ponto visando curar essa pessoa que foi em busca de auxílio para a sua saúde. E, finalmente, o ponto riscado é muito funcional, pois se corretamente ativada a energia, ela cumpre o objetivo determinado no momento do seu risco, né? Ponto 4. Nós conhecemos, todo mundo conhece, pentáculos, talismãs, amuletos, símbolos
e vários outros elementos, né, vários outros artefatos que vêm sendo usados por milhões de pessoas em todo o mundo, ajudando-as a criar barreiras ou para-raios astrais poderosos e eficazes contra certas classes de espíritos trevosos ou contra padrões vibratórios negativos. Ponto 5. O uso da magia arriscada é generalizado hoje em dia. Antigamente era exclusivo dos membros das religiões nacionais, pois cada povo tinha a sua e cada uma possuía seus símbolos sacros mágicos, assim como possuíam suas magias exclusivas, mantidas às sete chaves, porque era com elas que os chefes religiosos, sejam eles feiticeiros, pajés, xamãs, etc., defendiam seu rebanho de fiéis e a si próprio das magias de seus concorrentes. Finalizando, numa síntese sobre o ponto riscado, sobre tudo que li, eu diria aos ouvintes que a oralidade, verbo, seria a geradora da energia. E a escrita mágica ou ponto riscado cristalizaria, concentraria o desejo e a vontade expressa por essa oralidade e verbo. Como se eu desejasse ou no intuito de ajudar alguém, eu desejasse curar. Então eu falaria as palavras, o discurso mágico, no sentido de curar aquela pessoa, mas para que aquilo realmente atingisse o seu objetivo final, que era a cura da pessoa que veio em meu socorro, era necessário eu materializar aquela cura através do ponto riscado. Né? No próximo programa, eu vou falar mais sobre o que o Saraceni, a respeito do ponto riscado e do que o Saraceni chama de 13 tipos de ponto. E aí vocês vão entender melhor essa questão da palavra como geradora e do ponto como a materialização dessa energia. Uma boa noite a todos e uma semana com muito axé. Agradecer a professora Marília Conforto, um áudio bem interessante, vem ao encontro da nossa proposta também no programa desta noite. Antes de entrar no assunto, ponto riscado, eu gostaria de acusar que nós estivemos ontem em Porto Alegre, no bairro Sarandi, na casa de Iemanjá, do pai Mozart de Iemanjá, numa reunião da Confurbras, e fomos muito bem recebidos. Nos encontramos como presidentes de federações e associações, e estivemos nesta tarde de sábado, ontem à tarde, um encontro muito profícuo, um encontro onde nós resolvemos coisas importantes e já construindo um calendário de atividades para o ano 2018 em prol do afro-umbandismo gaúcho. Então, mais uma vez, as minhas saudações ao pai Moza e a todos os irmãos e irmãs que estavam nesta reunião. Agradeço muito e creio que este ano vai ser bem produtivo em nome da Confurbras, em razão dos membros efetivos e extremamente capazes. Muito bem, Maurício, nós vamos falar então o assunto, né, para começar, depois eu vou pedir a tua participação nesse assunto também, que eu sei que tem outros, mas nós temos bastante tempo aí, sobre a questão dos pontos riscados. É importante nós fazer aqui já, de início, uma distinção entre, para adentrar nesse assunto, ponto riscado, entre símbolos e sinais. O que é símbolo e o que é sinal? Ora, para nós falarmos um pouquinho sobre isso, nós temos que entender que sinal apenas sinaliza. Imaginemos uma via onde há todas placas de sinalização. Essas placas de sinalização, elas nos dão um norte,
nos dão uma direção, nos alertam para algumas coisas. Mas se eu vou a Belo Horizonte, tem placas indicativas que sinalizam para onde eu devo me dirigir, elas não definem o que é Belo Horizonte. Elas apenas sinalizam a estrada que eu tenho que... onde eu tenho que trafegar. E me alertam sobre alguns obstáculos, sobre algumas possibilidades, onde há posto de gasolina, onde há hospitais, atendimento policial e tudo mais. Então, são sinalizadores. O sinal é isso. O símbolo, ele já define exatamente o lugar onde eu vou chegar. Então, o sinal aponta e o símbolo define. O símbolo seria o que é Belo Horizonte, as suas características, a sua população, como ela foi fundada e tudo mais, sua cultura, sua tradição. Essa é a diferença já básica entre sinal e símbolo. Mas para nós falar um pouquinho mais sobre esse tema, nós temos que começar do início. A professora Marília falou do verbo, né, do início, daquele, do incriado, seria esse termo. E ela falou também de duas polaridades, que no nosso entender existe a polaridade masculina e a polaridade feminina. A polaridade masculina e a polaridade feminina. O que nós podemos tirar dessa polaridade masculina e polaridade feminina? O binário. O binário são duas forças que contrárias, mas extremamente compatíveis. E isso na magia é muito importante. Porque aquele que adentrar no espaço mágico querendo trabalhar com elementos de magia, ele tem que anular os binários para vir uma outra força, que é uma fragmentação destas duas, ou a junção, muitas vezes, destas duas. Por exemplo, nós podemos pegar, a título de exemplo, um binário, luz e sombra. Dessa relação, nós vamos ter a penumbra. Nós podemos pegar também o homem e mulher. Dessa relação, nós teremos o filho. Nós podemos pegar positivo e negativo. Nós teremos o neutro. Então, o binário é uma realidade, são duas polaridades existentes. E dessas polaridades, nós vamos ter também a manifestação de uma terceira força. Pois bem, o início de tudo, né, o princípio é o incriado. Porque sabemos, Maurício, que do nada, nada sai. Então, o incriado é uma força que gera todas as outras manifestações posteriores do universo. Esta força primária, primordial, podemos nominá-la Olodumare, Olorum, ou simplesmente Deus. Só que essa força ela não pode ser conhecida pelos humanos. Esta força, este Deus, só conhece a si mesmo. Enquanto ele, né, força, Deus, divindade, está nele mesmo. Ele é uma força incriada e está presente em si. Aqui nós podemos dizer que o predicado é igual ao sujeito. Não tem distinção. É uma força única, universal, primordial, o início de tudo. O que alguns filósofos, entre eles São Tomás de Aquino, diziam, o primeiro motor, como o próprio Aristóteles. Então, Deus é o seu próprio ser. Dizem que Deus ora a si mesmo. Quer dizer, não precisa que nós oremos a ele para santificá-lo. Ele já é santificado. A oração, na verdade, é para nós. Nesta relação, Maurício, mais caros ouvintes, com a divindade, o homem, o ser humano, desenvolveu recursos para tentar se aproximar e interpretar esse código, essa linguagem cósmica. Para poder fazer isso, e nós temos que entender que não existe nenhuma linguagem sagrada caída do céu, assim, que não veio. Foi tudo criação humana, foi tudo em cima da experiência humana, de forma empírica, através do exercício em relação ao sagrado,
que veio se desenvolvendo algumas linguagens, que nós chamamos de hermetismo, quer dizer, a capacidade de fazer uma hermenêutica, uma releitura, uma interpretação desses sinais cósmicos. Desta forma, surge o que nós chamamos, sobretudo na Umbanda, dos pontos riscados. Os pontos riscados não são mais do que logomarcas que dão identidade às entidades que vão trabalhar no terreiro. Então, por exemplo, eu trabalho no meu terreiro com Ogum Beramar, o Maurício trabalha com o terreiro dele com Ogum Beramar, tem centenas, dezenas de milhares de Oguns Beramares trabalhando no Brasil, porém nenhum ponto riscado é igual ao outro. E por que não? Porque como cada ponto riscado tem a sua logomarca, e as entidades são apenas da mesma falange, mas elas têm elementos próprios muito diferenciados, pode no ponto riscado aparecer símbolos que símbolos no ponto riscado do meu Ogum Beramar que não vai aparecer do Maurício, e do Maurício ter símbolos que não vai aparecer no meu. Estes símbolos dão uma clara percepção do que a que veio essa entidade. A que veio. E de quem ela estará representando. Bom, sabemos que Ogum Beramar, a priori, ele está diretamente relacionado às duas polaridades, a esse binário, Ogum e Iemanjá. Ele é a força dessa relação entre Ogum e Iemanjá, surge Ogum Beramar. Esse Ogum Beramar pode ter outros recursos e se ligar a outros clichês, a outras logomarcas de orixás, como, por exemplo, Xangô, como, por exemplo, Nhansã, como, por exemplo, Oxalá. Mas a matriz binária dele é Ogum e Iemanjá. Então, o ponto riscado é uma forma inteligente que os seres humanos desenvolveram para adentrar no sagrado com uma certa compreensão. E, ao mesmo tempo, com uma certa prevenção. Compreensão e prevenção. Para avançarem em espaços que eles não são, que não somos senhores, mas que teríamos que ter proteção e a capacidade de fazer uma leitura desses espaços e atrair forças, como repelir forças negativas. Atrair forças positivas, forças que nos trariam benesses, e expulsar, né, repelir forças que seriam negativas e nos atacariam, nos causariam mal-estar. Então, o ponto riscado, ele está dentro de um círculo. Por que dentro de um círculo? Que nós já dissemos que o círculo é a figura geométrica perfeita. Aliás, a mais perfeita. Por isso que a palavra Exu, em Urubá traduzido, significa esfera. Porque a esfera aí quer representar o círculo. Quer dizer, aquele que está em todo lugar. E o ponto riscado, ele é contido por um círculo. E ali são depositados nesse círculo um simbolismo gráfico que emite um campo magnético, ele cria uma egrégora, uma força própria, que irradia uma proteção às pessoas e irradia uma proteção também ao tempo. Por isso, alguns pontos riscados são colocados e acionados durante os trabalhos para proteção, para cura, para desmanche de magias negativas e tudo mais. Então, são logomarcas. Há, inclusive, quem diga que essas logomarcas ou esses símbolos, muitas vezes, em forma de tatuagem astral, são imprimidos no espírito de Exus e algumas entidades como força que são acionadas em determinados momentos em que eles precisam. Então, ele não precisa de um objeto, de uma tábua, de uma argila, de um ferro, mas ele está nele mesmo, aquele símbolo, e ele aciona com o seu poder, com a sua mente, com a sua força mental, essa energia para usar contra os trevosos e também para ocasionar um efeito não só no plano astral, mas também no plano físico. E é importante lembrar que a Marília falou também dos pentáculos e tudo mais. Isto tudo são símbolos, são linguagens gráficas para falar do inefável, para adentrar num plano que nós não temos. Então nós fomos tateando e fomos criando uma linguagem própria.
Mas essa linguagem não é fácil de ser interpretada. Precisamos ter muito estudo e uma experiência, uma vivência para interpretar cada ponto. E um ponto não pode ser riscado a esmo, porque ele, a caneta do ponto é a pemba. E a pemba é a caneta do plano astral, que gera uma força muito grande, independente daquilo que tu riscares. E é importante, e aí eu vou deixar uma pergunta no ar, antes de o Maurício fazer as considerações dele, que hoje o Maurício está extremamente falante, né? Eu fico impressionado como ele está falando hoje, ninguém deixa de falar, mas ele já vai falar. Dizem, Maurício, que Jesus era o pentáculo, que Jesus era o símbolo de Deus. Era ele que era o ponto riscado de Deus. Era um símbolo vivo. Aí a pergunta que eu deixo no ar. Nós, bem distante, né, da majestosa figura de Jesus, nós, seres humanos, sobretudo nós que cultuamos o orixá, só poderemos ser um símbolo do nosso orixá? Poderemos ser? Essa é a pergunta que eu coloco para os nossos internautas. E vamos continuar, evidentemente, falando sobre pontos riscados, sobre símbolos e sinais. Mas antes eu vou pedir a contribuição do Maurício e depois, gentilmente, o Maurício vai ver se consegue ler quem está nos acompanhando. Bem, pessoal, questão aí também que o senhor estava comentando sobre a relação com a manifestação no, na parte astral também. A gente precisa também dizer, eu acredito que ficou até claro, mas reforçando, que o ponto riscado das entidades, ele também ele diz muita coisa, ele pode determinar até a graduação hierárquica dele, da entidade onde, com que ela está envolvida, qual também a falange que ele trabalha, a que ordem ele trabalha, a que auspício, como o senhor falou, de que orixá ele trabalha. Então, é muito importante que haja essa relação de entendimento entre os filhos da religião e principalmente do sacerdote, né? O ponto arriscado, quando o dirigente acompanha o desenvolvimento mediúnico do seu filho desde perto, ele é uma ferramenta muito poderosa, inclusive para assegurar que as coisas estão indo corretamente. Então é de extrema importância que o sacerdote também tenha um certo esclarecimento sobre esses símbolos, né? Qual é o significado, interaja com as entidades que estão ali também no terreiro, se manifestando, para que ele saiba da onde veio, por que veio, qual é a missão daquela entidade, e através desse ponto riscado, todas aquelas informações que foram obtidas durante o longo desenvolvimento, durante as sessões, isso vai ficando evidenciado através desse ponto, né? Ponto riscado, como o senhor falou agora, e não tem como melhorar o que o senhor falou, porque foi perfeito, ele é muito sério a questão de você riscar um ponto. Em dados determinados trabalhos, firmezas, geralmente nós riscamos os pontos para que seja firmado aquele trabalho ao qual nós estamos falando. Mas é de extrema responsabilidade aquele que pega a pemba para riscar um ponto riscado, como o senhor falou. A relação físico com o astral fica bem evidente e essa ligação é inquebrável. Então tem que ter muita responsabilidade a hora que um filho for fazer uma firmeza ou um trabalho por orientação de alguma entidade, for riscar um ponto. Tem que ter uma concentração e uma devoção, não é nem a palavra certa, eu acho que é um respeito com aquilo com que você está fazendo naquele momento, porque você está ativando portais aos quais às vezes, e muitas vezes, a gente desconhece. Então é um assunto muito sério e que a gente vê que normalmente é tratado de maneira até desrespeitosa e leviana. Hoje você vai na internet, 2.353 pontos riscados de Umbanda, 777 pontos riscados de Exu. Não faz sentido isso, né? Não. Por que que o cidadão me joga na web pontos riscados, né? Isso é um desrespeito com a magia envolvida ali, né? Magia que está envolta
naquele processo, naquela simbolismo do ponto riscado. É muito sério isso tudo e é interessante o tema. Eu acho que todos os nossos irmãos, todos nós na Umbanda, devemos nos envolver mais e despertar a vontade de querer conhecer um pouco mais sobre esse tema, pontos arriscados, né, pessoal? É interessante lembrar que os pontos riscados são parte extremamente, eu diria assim, efetiva dos rituais de Umbanda. Em todas as religiões afro-brasileiras, evidentemente, mas sobretudo na Umbanda. A Umbanda é uma religião extremamente simbólica. Simbólica. Os pontos riscados fazem parte da tradição e fundamento da Umbanda. É interessante aqui ilustrar um exemplo, talvez o nosso internauta não esteja captando bem a nossa linguagem, mas peguemos na parte física o bope, a faca fincada na caveira. O que significa aquilo? Eu vi um oficial do BOPE falando sobre o seu simbolismo. Ele disse, olha, o símbolo fincado na caveira significa a superação da morte, a superação do medo da morte, a justiça superando aquilo que é negativo, que não é favorável. Então a faca representa a justiça, a verdade, a manifestação daquilo que é sagrado, da divindade, sobre as coisas impuras, inclusive até o medo e a própria morte. Então, eu achei bem interessante. Então, veja, é um símbolo que poderia, se nós fôssemos puxar para a linha de Umbanda, ou até mesmo, quem sabe, da Quimbanda, um ponto do Exu Caveira, onde aparece Caveira, se associa Exu Caveira. Mas são logomarcas. Quando uma instituição como as Forças Armadas, e aí nós temos a Aeronáutica, o Exército, a Marinha, cada um tem as suas logomarcas. Seus batalhões têm as suas logomarcas. Eu lembro quando eu servi o Exército na BCS, o nosso símbolo era uma águia. E é ainda. Era não. É uma águia atual. É sempre o mesmo símbolo. A primeira bateria, se eu não estou enganado, é o morcego. A segunda bateria grifo. É um morcego. A primeira... É um... Não, a primeira bateria é um grifo, é um leão com de pé. Ele se assemelha a um grifo. Um grifo. A segunda bateria é o morcego. A BCS, da qual eu tive o privilégio de servir, é a águia, o seu símbolo. Então, veja, a logomarca, o ponto, ele está presente no universo. Quando a pessoa tatua em seu braço uma imagem, ela está criando uma logomarca, uma energia na sua própria pele. Então imagina aqueles símbolos tribais, as pessoas às vezes fazem a esmo, não sabem nem o significado, mas fazem porque acham bonito. Ela vai criar uma irradiação no seu corpo, sem dúvida nenhuma. O símbolo fala. Lembremos que isso acompanha os primórdios da humanidade, nas cavernas, nas pinturas rupestres, o homem já se identificava com o simbolismo, porque ele não falava o que ele fazia, ele pintava. E através das suas pinturas, ele interpretava o cosmos, interpretava o sagrado, mesmo de uma forma, naquele momento, né, vamos entender, naquele processo, naquele nível de inconsciência, o homem interpretava a sua realidade, com todas as suas condições. Então as pinturas rupestres, que são de cavernas, que é hoje tido como uma interpretação artística, revelavam muito da sua cultura e das suas crenças, e da sua relação com o sagrado. Inclusive, há pinturas que alguns percebem sinais de contatos com seres extraterrestres, com OVNIs e tudo mais. Bom, mas aí é outra página, outro capítulo. O que eu quero dizer é que a linguagem simbólica acompanha o ser humano. E isso, de alguma forma, nos remete a outro segmento que também tem relação com o sagrado, que é a arte. Quando tu faz um ponto riscado, tu tá fazendo um trabalho artístico mágico. E ele emite, sem sombra de dúvidas, elementos importantes para qualquer tipo de ritual. Agora, o operador, nós chamamos aquele que executa de operador, ele tem que conhecer, ele tem que saber o que está fazendo. Bem, pessoal, aqui nós temos acompanhando o programa, o ouvinte, o internauta Suede Oliveira, manda uma boa noite. Suede Oliveira, que acompanha lá também o Umbandeiros.
Maria de Lourdes Castilho, também deixa um saravá. João de Odé, deixa um saravá para o senhor, pedindo a bênção. Nós temos também aqui, deixa eu voltar aqui que está... Tá, vontade própria hoje aqui, ó, navegador. Pai Ronaldo Pereira, da Tenda de Umbanda Zé Pilintra, Cida de Obai, Simone de Emanjá, Bia de Ansan diz aqui, deixa eu ver aqui, tem os comentários aqui. Boa noite, pessoal, quem mais, deixa eu ver. Depois da Bia tem a Salete Laura Pescador, que deixa um boa noite também. Lenira Bordignon, também deixa um saravá, um boa noite. Leila Rosane Mancuso, deixa saudações, vô Saul, bom programa. Leila de Bará, da Casa Branca, Cabocla de Ansã. Acompanhando também o programa, nossos queridos Ipácio de Bará, a Ione Betaninha, Cida de Obá também. Simone de Manjá também já falei, quem mais está aqui comentando? Nossa, muito comentário hoje, pessoal, hoje o programa promete. Maria Holanda, adoro o programa e estou sempre ligado com vocês. Lorena Corso, sempre bom ouvir o programa. Ione Betanin, bênção, Pai Saul, boa noite a todos. Abençoe. Renato Geiger, deixa aqui um boa noite ao Pai Saul, boa noite, Maurício. Boa noite, Renato. Mãe Sônia também está presente. Quem mais? Meire Moraes, boa noite, adoro o programa. Lorena Volpe Corso, gosto de ouvir e aprender com vocês. Boa noite. O Pai Ronaldo também já falei. Luiz Severo Bocchese, não posso esquecer do Luiz hoje, senão ele daqui a pouco manda um WhatsApp aí, pessoal. Bocchese, um forte abraço, um fraterno saravá, meu amigo. Está aí acompanhando a gente, aí, prestigiando o programa A Voz da Umbanda. Fátima de Xangô, saravá, boa noite a todos. Ótimo programa e fraterno abraço. Lau Menin, boa noite para todos. Pai Felipe de Oxóssi, boa noite. Nilza Luísa Rosa também, deixa um fraterno saravá. Lucas Macedo, boa noite, fraterno saravá a todos. Da Outro Corso diz aqui, sua bênção, vô Saul, muito bom podermos contar com um canal como este para esclarecer nossas dúvidas, aumentar nosso conhecimento. Saravá Umbanda, da Outro de Emanjá, da Casa Branca, Cabocla de Ansã. Aline Borelli também nos acompanha. Neide Torrão Dias, boa noite a todos, excelente programa. Lucas Moraes também está online conosco. Lucas Diogo, pai Lucas. Ivana Medeiros. Juraci Piontikoski, Jorge Verardi, pai Jorge Verardi está aí também online acompanhando o programa. Ah, pai Jorge, meu padrinho, um fraterno abraço, obrigado por estar ouvindo o programa. Aí o Bocchese diz aqui, ó, boa noite, pai Saul, saravá, pai Maurício, assunto muito bom, pontos riscados. Uma pergunta, posso utilizar o ponto riscado de uma entidade específica para minha proteção? Maurício Diogun, aqui é uma brincadeira que a gente fez essa semana aí, que o Sapo manda um abraço, então manda um abraço para o Sapo também aí, Bocchese. Evandro Rosseto também deixa aqui um boa noite. Pai, só o senhor quer falar a respeito dessa... Qual é que é a pergunta? Se é possível usar um ponto riscado de determinada entidade para buscar a proteção para si, né? Olha, esse tipo de ponto, ele não deve ser usado para um médium, né, fora do terreiro. A não ser que haja uma permissão por parte do guia para que a pessoa confeccione uma medalha ou algo assim. Mas geralmente as pessoas já têm um tipo de medalha, de pentáculo pronto, que pode trazer para o mentor da casa, os guias, enfim, imantar. O chamado cruzar, antigamente, nós falamos em imantar, onde a pessoa pode usar aquela medalha como proteção. Por exemplo, vamos pegar uma proteção antiga e que é muito usada. A medalha de São Jorge, que nós interpretamos como uma roupagem de Ogum. Então, pega essa medalha,
imanta ela e usa como proteção. Alguns pontos riscados podem ser usados desde que haja permissão do guia, que é o dono daquela logomarca, daquele ponto. Porque é uma, não deixa de ser uma grife, né, da entidade. E ali evoca muitas coisas. Então, os pontos, eles têm um papel muito importante no terreiro. O ponto não é desenhado para enfeite, ou como algo que não tem uma direção. O ponto, ele é riscado exatamente para fortalecer o trabalho. Como nós dissemos, para proteger, para emanar um tipo de energia própria. Ele cria uma egrégora dentro do próprio templo. Então, é uma ferramenta de trabalho. Agora, se a entidade permitir, claro que a pessoa pode usar, desde que seja construído, né, a imagem em todos os detalhes. Ipsis literis, não pode modificar nada da grafia da entidade. Aqui também, pastor, eu vou só para a gente encerrar, né, os comentários aqui. Também acompanhando Luana Gomes, Emerita, deixa um abraço aqui, boa noite, Pai Saul. Um abraço. E amigo. Maurício, Felipe de Oxóssi diz assim, bom, na minha casa o preto velho sempre trabalha com um ponto arriscado e fala para os filhos que cada uma entidade tem o seu ponto, sendo que ele dá a firmeza ou uma forma de se identificar. Aqui também a gente tem aqui o Alex Costa, né, lá do canal Nossa Umbanda, Saravá Fraterno, Alex. Marília deixa aqui um comentário, sinal... Ah não, é referente à internet. O sinal melhorou hoje, dá perfeito. O que mais? Maicon Lisboa, boa noite. Pai Saul, Nitael, Maurício, ouvintes, excelente programa Fraterno Saravá, Maicon de Oxóssi. Ótimo assunto a ser tratado, parabéns pelo programa. Rodrigo Garcia. É importante só fazer um adendo, tu segura aqui, a respeito do que foi comentado. Sim. Sobre o nosso internauta. Se observa muitas vezes, quando a entidade vem fazer um trabalho, às vezes por necessidade, o médium ele não está na corrente, mas ele está dentro do templo, mas ele não está numa sessão pública nem de desenvolvimento, ele vai trabalhar num caso específico e precisa da intervenção da entidade, do plano astral, é muito comum, sobretudo da linha dos pretos velhos, eles riscarem um ponto para trabalhar. Porque naquele momento ele precisa atrair mais força para o trabalho, para garantir algumas coisas, inclusive de proteção, naquele momento, à pessoa que vai ser atendida. Como ele não tem a corrente, não tem o atabaque, não tem todo aquele acessório que auxilia os trabalhos, ele utiliza de um recurso técnico, que é o ponto riscado, porque vai, nesse momento, invocar um tipo de força que vai fortalecer a egrégora do templo. Então é muito importante, sim, ele colocasse muito bem que o preto velho dele trabalha muito com o ponto riscado, e é muito comum, me parece, em todas as linhas, mas na linha do preto velho é muito característico o ponto riscado. Existem também, né, Pai, são algumas doutrinas... Alguns pontos que são utilizados de uma forma geral quando se trata de determinada linha, né? Por exemplo, vai fazer uma limpeza de Exu e tem um ponto genérico para essas linhas. Mas o ponto riscado da tua entidade, normalmente tu utiliza em trabalhos dentro do terreiro, né? Dificilmente no dia a dia tu vais utilizar, a não ser, claro, que haja concessão e autorização do guia para que tu possa utilizar, né? Isso segundo a minha visão, isso não quer dizer que... Mas existem esses pontos genéricos que a gente também atua, né, em trabalhos, em firmezas, né, limpezas. Né? E então... o ponto riscado é a assinatura da entidade. O ponto individual do caboclo, do preto velho, do Exu, é a assinatura dele. Então essa publicação que tu fala, a ESMA, essa publicação que vem na internet... 7.777 pontos riscados, isso, na verdade, não tem um valor. Porque o ponto riscado ele não pode ser copiado e aí a minha entidade vai usar aquele que foi eu vi no livro, ouvi na internet. Não, cada entidade cria o seu ponto. Cria o seu ponto. Seria a mesma coisa que eu pegar o nome de um orixá de livro. O sobrenome está errado. Eu tenho que jogar. Eu tenho que jogar os búzios, estou dando um exemplo, para definir o nome do orixá que eu vou
fazer o assentamento. Agora, pegar no livro, é a mesma coisa o ponto riscado. Eu vou pegar um ponto riscado do livro, eu vou adotar esse aqui para a minha entidade. Não, mas a tua entidade tem que riscar o ponto dele. Então, isso às vezes complica o trabalho dentro da Umbanda, porque as pessoas compram esses pontos, e aí o perigo faz uma medalha, porque eu vi a medalha do Exu dos Rios, por exemplo. Não, mas não é assim, tem que ter uma permissão, tem que ter o consentimento de uma outra entidade para ver se isso pode, ou não. E aí, como o senhor falou, vai estar utilizando a assinatura dessa entidade sem permissão, e sabe-se lá da onde viu, de certa forma, como falsificaram na documentação. Isso. Né? É ilegal, não deve ser feito, né? É crime, é plágio, é crime. Então, não deve ser feito. Então, é bem simples. Se o ponto arriscado é a identidade das entidades, porque sair a esmo aí divulgando, querendo copiá-los, né? Então... Principalmente, eu aconselho os médios que estão começando, não se preocupem com essa questão do ponto arriscado. Isso dentro da lei de Umbanda, dentro de um trabalho sério, isso é natural. Ele vai aparecer, ele vai surgir a entidade quando ela estiver pronta, estiver firme, firme que eu digo afinada com o seu médium, né, isso vai acontecer. O médium tem muito medo de quando a minha entidade vai riscar o ponto. Será que está riscando o ponto certo? Aí a gente acaba intervindo no processo, né? Se sobrepondo à situação e muitas vezes atrapalha. Né? É comum, geralmente, o médium em desenvolvimento acaba atrapalhando esse processo que deveria ser algo tranquilo e puro, né, pessoal? Muito bem, então eu deixo a pergunta no ar para os nossos internautas. Nós podemos ser um símbolo do nosso orixá? Podemos ser eu falei, né? Simbolicamente, Jesus seria o símbolo de Deus, porque expressa todos os recursos simbólicos da divindade. Claro que nós estamos falando do inefável, daquilo que é o incriado. Então, são um exercício para o nosso programa. Você pode contribuir, dizer sim ou não, e dar uma tese de doutorado para nós aqui. Não, estou brincando, apenas dizer sim ou não. Maurício, tu tinhas um tema que tu estava bastante preocupado, que tu não conseguiu trazer todo o material, não sei se é isso que tu queria abordar ou outra coisa. Na verdade, eu tenho aqui o texto ao qual eu queria falar sobre o terror noturno na concepção da visão do espiritismo, né? Eu vou tentar ser breve aqui, vou resumir um pouquinho o texto. Então, vou falar um pouquinho sobre o terror noturno, né? Pesadelos são partes da natureza humana. Entretanto, existem tipos raros de fenômeno ameaçador durante o sono, que é exatamente como um pesadelo. Ele é chamado de terror noturno, ou pavor nocturnus. É um severo distúrbio do sono que consiste em ataques de terror agudo, emergindo do sono profundo sem sonhos. É acompanhado por violentos movimentos corporais, agitação extrema, gritos, gemidos, suor, falta de ar, confusão, em alguns casos, fuga da cama ou do quarto destrutivo. Comportamento e agressão dirigida a objetos, ou contra eles mesmos, ou outras pessoas. Feridas, fraturas, lesões encontradas ocorrer em consequência deste fato. O terror noturno ocorre durante a fase do sono, que é o REM. Geralmente dentro de uma hora após a criança ir para a cama. Um episódio que pode acontecer em qualquer lugar, e durar 5 a 20 minutos enquanto a criança ainda está sonolenta. Os olhos podem se abrir, o paciente geralmente é incapaz de se lembrar de qualquer coisa após o acontecido. Então aqui a explicação espírita. Durante o tempo, havia a ideia de que as crianças não sofriam atuação de obsessores, de que era cercado de defesas naturais suficientes para impedir que isso ocorresse, como, por exemplo, a presença de seu anjo guardião, espírito protetor. A prática, porém, mostrou-se uma realidade diferente. Assim,
Muitos dos problemas apresentados na infância, aos poucos, foram sendo identificados como presenças de espíritos perseguidores, evidenciando que o processo obsessivo também atinge as crianças. Nossas crianças já foram adultos no passado, de outras vidas, e que isso, e por isso mesmo, trazem consigo o compromisso contraído com espíritos que com ele estavam encarnados em outras existências. A criança doce e meiga que temos em nossos braços hoje possui também os seus débitos, e por sintonia vibratória automática, acaba sendo localizada por seus credores, seus obsessores de outrora. Aliás, quando a criança sai do corpo físico durante o sono, algo natural, já que todos nós fazemos isso, ela é então percebida e vista pelo seu obsessor como uma criança indefesa, mas como um adulto, que, não como uma criança indefesa, mas como um adulto que outrora, com o mesmo corpo e semblante que possuía quando debitou-se com a entidade em questão. A ação dessas entidades menos esclarecidas se mostra de diferentes maneiras, desde a perturbação do sono, causando pesadelos que infundem terror noturno, tanto quanto provocando inquietação, irritação e medo, agressividade, mudanças de comportamento, depressão, tristeza, complexos diversos, perturbação de aprendizado, até suscitando ideias terríveis de maldade, suicídio e etc. E nos deparamos com uma criança que, subitamente, os exames clínicos apresentam comportamento de patologia não compreensível pela medicina terrestre. Devemos buscar causas espirituais para o caso. Aos pais, um apelo de incluir como possíveis causas dos distúrbios comportamentais de seus filhos, também causas espirituais. Quanto este for o caminho mais aceitável, recomendamos enfaticamente a visita de uma casa espírita bem orientada, visando buscar o auxílio necessário para essa criança. Também é importante salientar que muitas vezes os obsessores espirituais procuram atingir as crianças não porque vêm vínculos com elas, mas porque desejam agredir aos pais. Então, isso vem de encontro àquela questão que nós falamos no outro domingo, que é importante que as crianças sejam levadas, sim, ao centro espírita quando diagnosticadas com terror noturno, né, pessoal? Então, é muito importante, sim, levar no centro para ser tratada, tomar seus passes e orientada pelos guias da casa em questão. É, sem dúvida. Veja que o terror noturno, ele se apresenta de uma forma dupla, né? Porque tem um fundo espiritual, um assédio, até pelo histórico de vidas pregressas que a pessoa, que o espírito tem. Nós falamos na semana passada que a criança e o idoso são os mais molestados em razão de a criança recentemente ter vindo do plano astral, pela encarnação, e o idoso está se aproximando do plano astral pelo desencarne. Então, eles são bem hipersensíveis. E a criança, o fato de ser a criança, toda criança sempre atrai e acaba despertando sentimentos interessantes nos adultos, de proteção, de tudo mais. Toda criança é querida. Mas tem um espírito ali que está se desenvolvendo conforme o tempo cronológico da criança na Terra. Diz que o espírito realmente desperta a partir dos 15, 16 anos, ele começa a acordar e a criança revela a sua verdadeira personalidade. O espírito revela seus traços de caráter e tudo mais. Mas todos têm históricos. Nós temos uma biografia astral. Nós temos os nossos arquivos de vidas pregressas. E muitas vezes temos inimigos, temos espíritos que são desafetos, e somos perseguidos por isso. Então, o terror noturno também, a criança traz lembranças, muitas vezes, de vidas pregressas e até pela forma como ela desencarnou. Por um processo trágico, muitas vezes. E ela traz essas lembranças, além de todo um assédio que pode trazer essa característica do terror noturno. A outra face da moeda é o aspecto emocional, que, consequentemente, está ligado ao espiritual.
Então, emocionalmente, a criança pode se desenvolver neste meio, tendo esse assédio espiritual, desenvolver uma psique, uma estrutura psíquica muito complicada, se ela não for tratada, se ela não for auxiliada. Entre todas as dificuldades, pode-se construir aí uma personalidade fóbica, obsessiva compulsiva, ou até com aspectos psicóticos. Então, a questão de se tratar desde cedo é muito importante, porque é preventivo. E a criança sinaliza quando ela não está legal. A criança, ela acaba... tem uma frase que eu acho lapidar, que é uma frase usada, inclusive, na psicologia, que se diz que a criança... que o brincar é coisa séria. Porque é através do brincar que a criança expressa o seu estado de espírito, o seu estado emocional, como está a sua estrutura psíquica. Então, brincando, a criança dialoga, ela revela o seu estado interno. Por isso, a hora do jogo, criado pela psicanalista Melanie Klein, é muito importante, porque é através do brincar que tu faz uma avaliação na criança e vê como é que está o estado emocional dela. E esse momento é muito importante para que os pais, ou aqueles que cuidam da criança, observem como ela brinca, com quem ela brinca, como ela reage nas suas brincadeiras, e o sono. É isso que tu acaba de trazer. A questão do sono também é outro sinalizador para ver o estado de saúde espiritual e psíquica da criança. Pai Saul, o Alex pergunta aqui. Pai Saul, a entidade pode mudar símbolos do ponto conforme o trabalho? Alex Costa. Claro que sim. O recurso da entidade, ela não tem ela tem a sua digital, o seu ponto próprio, mas ela pode construir outros pontos que ela tem autorização para isso. E aí vem aquilo que o Maurício colocou, vai depender da graduação da entidade, da condição que ela tem no plano astral, ela pode usar outros símbolos para determinados trabalhos. Por exemplo, um símbolo que é usado, um ponto riscado para a cura, é diferente para a quebra de uma demanda, de uma magia negativa. Entende? Então, é evidente que sim, a entidade pode se utilizar de outros recursos, sim. Uma boa pergunta, né? Interessante também, mas isso é diferente de algumas situações, tem que deixar isso bem claro. Por exemplo, o médium, muitas vezes, depois de um tempo, eu já vi comentários e recebi, inclusive, algumas perguntas de apresentar-se com outra entidade. Isso não quer dizer que é a questão do ponto, né? Como o senhor falou, é permissão para trabalhar naquele... Permissão de uso. Isso, é. E é muito similar com aquela questão que nós já discutimos aqui outras vezes sobre os cruzamentos, né? Então, tu não vai adentrar numa força ao qual tu não foi apresentado. Claro. E essas entidades, quando elas têm a permissão para arriscar esses pontos, é porque elas foram outorgadas para trabalhar naquela força e eles têm permissão para fazer aquilo, né? Então, tipo, não é a bel prazer que, hoje não, hoje... Eu vou riscar o ponto aqui assim, porque hoje é mais legal esse ponto aqui. Então, vamos toda uma estrutura. Vamos utilizar um outro exemplo material. Para eu adentrar enquanto um representante do Estado dentro de uma residência, eu tenho que ter um mandado judicial. Algumas entidades, para adentrar em alguns espaços, elas trazem essa autorização simbólica como um mandado para percorrer determinadas instâncias, porque ela não, sozinha ela não teria esse recurso, mas ela recebe a outorga de um outro superior para que ela percorra, tenha condições de adentrar nesse espaço. Imaginemos que uma determinada entidade tem que entrar em zonas umbralinas, ela sozinha, por si só, ela não tem essa autorização. Uma outra entidade pode determinar que outros mentores, outras entidades... acompanhe ela e ela recebe uma autorização, uma marca, para que ela possa adentrar nesses espaços e não seja barrado por outros guardiões. Porque há vários espaços, eu sempre digo, o plano astral tem muitas moradas.
muitas moradas, muitas realidades. Então, adentrar nesses espaços não é para qualquer um. E muitas vezes tem que ter autorização, tem que ter o respaldo de uma entidade que tem uma envergadura maior e que autoriza, que outorga essa outra entidade de cunho vibracional menor a adentrar naquele espaço, até para não ser prejudicada. Daniel de Bará faz outra pergunta aqui referente a pontos, pai. Pai Daniel de Bará. O ponto pode não aparecer em alguma casa como ritualística comum? Não aparecer. Bom, se eu entendi, não executar um ponto riscado não significa que não haja no plano astral pontos riscados, essas logomarcas das entidades, que elas mesmas já trazem em si. Mas causaria estranheza, porque geralmente, estou falando da casa de Umbanda, não estou entrando em Quimbanda e em outras roupagens, exclusivamente de Umbanda. Causaria estranheza, porque toda casa de Umbanda tem seu ponto riscado. E é frequente o uso do ponto riscado. Como eu disse, é um recurso, é um instrumento de trabalho. Mas, se poderia, até poderia. Mas não é comum, Daniel. Temos mais perguntas aqui, pessoal. Vamos participando. Aqui a questão também que o Daniel fala, eu acho que, e concordo com o senhor, que não é comum. Seria o mesmo caso de Umbanda sem caboclo, né? Como a gente já tinha também falado aqui. Óbvio que daqui a pouco o ponto talvez não esteja evidente ali naquela sessão, talvez por uma questão de respeito ao ponto arriscado, mas em algum momento esse ponto vai aparecer. É necessário para os trabalhos, em algum momento ele vai aparecer. Tem outra pergunta aqui que eu gostaria de responder, mas eu não me atrevo, porque não tenho todo esse conhecimento, esse vasto conhecimento, então eu vou colocar o senhor em mais uma vez. O problema da Umbanda é para ser atrevido. A questão, o pentagrama é um símbolo de qual entidade? A única que eu me atrevo a dizer é que não necessariamente uma entidade tem posse do símbolo do pentagrama, até por ser um símbolo, né, magístico, que é a estrela composta, né, de cinco pontas. Então, eu não... Mas aí tem que ver se ela é invertida ou não. Ela é genérica. É um símbolo universal. O pentagrama é um símbolo universal. Ele tem muitos recursos. Se ele for ativado no sentido normal e não invertido, ele é um ponto que, inclusive, é usado muito pela linha de Pretos Velhos e Exus. Invertido significa muito, está muito presente nos pontos riscados de Quimbanda. Pentagrama invertido. Inclusive, o símbolo da Associação de Umbanda Caxias, que para mim é o ponto do maioral, nós temos ali um pentagrama invertido, que representa a linha de Exu, exatamente das zonas umbralinas, que são entidades que ficam... Não quer dizer que o Exu está trabalhando, seja um ser do umbral. Eles trabalham também em frequência as zonas umbralinas. Então, o pentagrama é um símbolo universal. Agora, basta... o que é importante saber é se ele está invertido ou não. Aí ele tem duas direções. Mas é um símbolo universal, ele é genérico. É usado muito em magia europeia. Inclusive, eu conversei com uma pessoa que ela foi a Portugal e disse que em Portugal, nos porões de Coimbra, lá, disse que eles viram muitos rituais Wicca, né, de magia europeia, que usam o pentagrama. Eu recebi um link agora aqui do WhatsApp Web, pessoal, falando sobre essa questão do pentagrama aqui, que no geral o pentagrama, falando justamente sobre essa universalidade dele, né? Ele tem sido utilizado em todas as épocas como um talismã. Dessa maneira, na antiga Mesopotâmia, esse símbolo representava o poder imperial. Para os pitagóricos, simboliza a saúde e o conhecimento. Entre os egípcios, o pentagrama possui a relação com as pirâmides, uma vez que representa o útero da terra. Na cultura hebraica, o pentagrama representa a verdade e os cinco livros do Pentateuco, que para os judeus tem o nome de Torá. A lei escrita, revelada por Deus. Então tem muitas... O pentagrama, exatamente, essa relação que eles fazem, ela é verídica, né? No meu entender, acho que ela procede, porque o pentagrama representa o ser humano. Vai ver os dois braços, as duas pernas e a sua cabeça. E essa relação com o Pentateuco, que são os cinco livros escritos teoricamente por Moisés,
que é o Torá, tem uma relação direta com esse símbolo, como símbolo de proteção, mas aí não invertido. No invertido dá exatamente uma interpretação oposta, que antigamente se falava na magia satânica, na magia negra, usava o pentagrama invertido. Tem muito de mito nisso. A questão de simbologias no decorrer da história da humanidade, ela foi muito deturpada, né? A própria utilização do pentagrama, as pessoas atribuem a utilização e fazer o mal, né? Então, é uma maneira errônea aí que acredito que, de certa forma, a igreja impôs como errado, né? Como a gente falava sobre a questão de culturas pagãs, né? Então tudo que não era da que a igreja aprovava era pagão. Então a própria utilização de símbolos era tomado como algo demoníaco, né? Então a questão vem se deturpando ao longo da história. E então, é comum que as pessoas assimilem essa informação até por falta de conhecimento, até porque muitos não se interessam em desvendar esses mistérios das simbologias, né? Acreditam naquilo que o senso comum provoca. É interessante tu pegar as famílias tradicionais da Europa, tinham seus brasões. Quem era duque, barão, ou vinha de uma família de posses, pertencia à aristocracia naquele tempo, tinham seus símbolos, os seus brasões. Hoje, se tu pegares o teu sobrenome e entrar na internet, vai dar o brasão do qual é o teu sobrenome? Vai ter o brasão, de repente, da família Melo. É genérico. Eu, por exemplo, já ouvi o brasão da família Medeiros. Aliás, muito bonito. E me agradou muitíssimo, porque, além de tudo, é vermelho. O brasão de todas as famílias, praticamente. Agora, a veracidade disso a gente não sabe. Porque será que todas as famílias tinham esse status, a capacidade de transitar na aristocracia e ter esse título, porque brasão não era uma coisa que era dada assim. Mas se criou, seja mito ou não, está aí na internet para quem queira ver. Todas as famílias têm. Isso é uma logomarca. Exatamente define da onde é essa família, quem é, qual é a origem desse grupo familiar. Então é bem interessante, veja como nós somos extremamente simbólicos. Então, até para ver qual é o alcance do programa Voz da Umbanda, né? Só para a gente ter aqui, a Cris Menezes, ela diz assim: Axé, Pai Saúl, assistindo o programa aqui de Aveiro, em Portugal. Nossa. Excelente tema, muito obrigado. Nossa. Então o pessoal aí de longe aí. As nossas saudações aos patrícios, né? Quem mais que João Luiz Gomes, já falei também. Mais participações. O João Luiz do Bará, né? É, isso. Pai João. João, um abraço ao Pai João do Bará. Sempre também já participou aqui do programa. Maria Sulamar também deixa aqui um abraço para o senhor, Pai Saúl, e manda um abraço. Um abraço. Para sua filha e mãe, Maura. Ah, Maura. Meu nome é Maria. Maria Sulamar. Um abraço. Evandro Rosseto diz assim: Rubens Saraceni, no livro Tratado Geral de Umbanda, publica os modelos de pontos riscados, e cada linha de caboclo, por exemplo, ponto de Xangô, seria representado por duas machadinhas cruzadas, formando um ângulo de 90 graus, e dividido em quatro partes o ponto. Pergunto, é uma regra ou pode a entidade de Xangô riscar fora deste modelo? Pode. Veja que o machado é um símbolo, veja, o machado de dois gumes, de dupla face. O de uma face é de Oxóssi. O de dupla face pertence a Xangô, que nos remete, faz uma analogia à balança, à justiça de Xangô, né? Então o machado é um símbolo de Xangô. Agora, também pode-se utilizar, inclusive, o raio, mesmo sendo Yansan, pode-se usar o raio cruzado para Xangô. Existe outros elementos importantes, como o símbolo do fogo pode ser usado para Xangô, pedra pode ser usado para Xangô, estrela pode ser usado para Xangô. Há, por exemplo, pontos cruzados, Xangô com Oxóssi, onde há o machado, muitas vezes um raio e uma flecha. Então, por isso tem que conhecer, porque a pessoa pode ver o raio e já dizer, ah, é Yansan, nem sempre.
Quando tem uma machadinha de uma face só, é Xangô. Não, é Oxóssi. Então tem muitos detalhes que estão ali, são linguagens subliminares que estão presentes nesses pontos. E nós temos que entendê-los. Eu entendo que essa codificação é interessante. Agora, porém, não dá para definir, né? É como tu querer impor uma escola, ou assim, a entidade tem que fazer isso, né? Desculpa para daqui a pouco ofende alguém, mas aí o médium está se endeusando, né? Achar que a gente pode definir o que vai acontecer no astral, né? Pode. É uma inversão de valores aí muito grande. Embora, sim, pode ser um orientador, pode. Mas daí vem de encontro tudo aquilo que a gente estava falando anteriormente, que é a assinatura individual de cada entidade, sua falange, o grau hierárquico, a força, enfim, vem em contra tudo aquilo que a gente falou até agora, né? Então, não dá para querer impor, tu querer impor a tua doutrina para os irmãos, né? E esse é um discurso que me deixa extremamente irritado na Umbanda, né? Todo mundo concorda, não. Cada Umbanda na sua vertente, cada Umbanda na tua raiz e tal. Mas assim, ó, chegou no momento que tem que discutir alguma coisa, não. Se não for assim, tá errado. É patético. Isso é. E aí o problema é que a gente está indo, como algumas outras religiões, desculpe alguns irmãos que vão, até inclusive o próprio Espiritismo, a gente está indo para uma certa idolatria de alguns ícones que estão aparecendo aí na religião e tem mais evidência, até por questões de possibilidade, não é nem até, eu acho, pelo trabalho espiritual que faz, é por ter algum, até de certa forma, poder aquisitivo maior. Algumas pessoas aparecem mais na Umbanda, e aí a gente acha que são os ícones e a verdadeira palavra dentro da Umbanda. A gente está indo para essa questão da idolatria já, e tem que correr disso. Não tem certo, não tem dentro de um ritual que é tão grande, dizer assim, não, tem que ser assim porque o resto está errado. Isso é um discurso muito equivocado. Nós defendemos que a Umbanda tem várias raízes, várias vertentes, bebe em todas as culturas, mas no momento que tu tem que discutir alguma coisa, tu tem que dizer, não, se não for assim, tá errado. É ridículo, simplesmente ridículo. Não podemos colocar regras, fechar. Quando tu fecha, tu praticamente tira todas as possibilidades, saiu daquele entendimento, daquela escola, tudo está errado. Não é assim. Concordo plenamente, Maurício. Ah, o pai João aqui, ele diz, muito boa a colocação, pai Saul, sobre o terror noturno, esclarecedor com um olhar voltado à psicoterapia reencarnacionista. Um grande abraço e uma boa noite. Michael Lisboa diz aqui, desculpe a pergunta primária e desconexa com o tema do programa, mas tenho uma dúvida sobre o orixá ao qual sou filiado, meu pai Oxóssi. Por vezes ouço que sou filho de Oxóssi, por vezes ouço que sou filho de Odé. Gostaria de saber se existe essa diferença entre Oxóssi e Odé. Não encontrei muita literatura sobre o tema. Qual é o nome? É Michael Lisboa. Eu a minha visão dentro da Umbanda, assim. É porque, se nós... Michael, se tu for falar de Odé, tu tá falando de um orixá. E para muitos irmãos que estão nos ouvindo agora, o próprio nome Odé, às vezes, para alguns, é desconhecido. Porque é comum essa nomenclatura do orixá aqui no sul do Brasil, né? Parte de São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, tu ouve falar mais de Odé. Aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, tu ouve falar de Otim, que para os outros estados tu praticamente não ouve. Então essa questão do orixá é um pouquinho complicada de entrar. Mas na visão da Umbanda, Oxóssi, ele é o guia, o orixá de Umbanda, que representa assim o caçador, né, que é Odé. Então por isso que te falam, tu é filho de Oxóssi, tu é filho de Odé. Talvez, eu estou arriscando, né, um palpite aqui, estou arriscando, talvez é porque tu seja filho, né, do orixá Odé, mas na Umbanda se manifesta através de Oxóssi. É que, na verdade, se trata, quando se fala de orixá,
No candomblé, se fala muito de Oxóssi. É um orixá. No Rio Grande do Sul, fala-se de Odé. Mas é o mesmo orixá. É que Odé é um título que Oxóssi ganhou. Odé quer dizer caçador. Ele ganhou esse título, aquele que é o orixá de uma flecha só, a flecha certeira. Por isso ele ganhou esse título de Odé. Mas é o mesmo orixá. Porém, houve uma divisão até didática, para não misturar, mais ou menos isso que o Maurício estava colocando, que no batuque do Rio Grande do Sul, tu não é filho de Oxóssi, diz, tu é filho de Odé, mas é o orixá Oxóssi, mas tu é filho de Odé. Na Umbanda é o caboclo Oxóssi. A gente fala de uma entidade que é da linha do próprio orixá Oxóssi, ou próprio orixá Odé, mas ele vem como um espírito, uma entidade de Umbanda. Agora, se tu é filho de Odé, tu é filho de Oxóssi, porque é o mesmo, se trata da mesma entidade, o mesmo orixá. Apenas é um título que ele ganhou. Oxóssi é Odé, Odé é Oxóssi. Na Umbanda que tem essa questão. Por exemplo, mais uma vez, eu sou de Ogum Beramar. Não é o orixá Ogum Onirê, não é o orixá Ogum Adiolá, não é o Ogum Olodedé. É um caboclo ligado a Ogum. Mas existe o orixá Ogum, evidentemente, no batuque e no candomblé é o mesmo. Só muda as nomenclaturas. Então, Odé e Oxóssi se trata de um orixá. Na Umbanda, vem com esse nome, o caboclo pede emprestado até para homenagear o orixá Oxóssi e o orixá Odé também. Aqui, pessoal, já temos uma resposta aqui pelo questionamento aí que o senhor deixou no ar. Rodrigo Garcia. O Rodrigo de Ogum, né? Saravá, Rodrigo. Forte abraço. Não me considero um símbolo do meu orixá, pois estou muito longe de sua divindade. Considero-me um servo e instrumento. O símbolo é uma assinatura, uma representação. Exemplo, eu tenho um Ogum tatuado no meu corpo, como demonstração de amor e devoção. Eu, mortal, tatuo minha divindade, pois sua energia, vibração, é o meu ponto de apoio e segurança. Saravá a todos os ouvintes, e principalmente ao pai Saul e ao irmão Maurício de Ogum. Saravá, então, Rodrigo Garcia. Rodrigo Garcia, filho do saudoso e grande nome aqui na cidade de Caxias do Sul, Adão Garcia, Adão de Xangô. E eu já externo um abraço a toda a aldeia de Xangô, a Marisa de Emanjá, né? Também a Ramona de Ansã e ao Rodrigo de Ogum. Boa resposta, Maurício. Parabéns. Eu também já aproveitando aqui, mandar um abraço então para toda a família Garcia aí, que sempre nos acolheram de maneira assim calorosa, né? Minha família tem um apreço pela mãe Marisa assim de uma forma que é família mesmo, é como se fôssemos parte direta de dentro do berço da família mesmo, porque nos tratam de maneira assim grandiosa e muito humana, né? Aí eu recebo aqui um complemento importante da Tânia Jobal. Obrigado, Tânia. Ela diz, ó, a Cris Menezes, que está em Portugal, ela licionava na FTEC, professora, quando foi feito o primeiro curso da ETU. Ela está fazendo doutorado em Portugal. E ela é cunhada da professora Renata também, da Iansã. Cris Menezes acompanha também os canais aí, como Bandeiros, até a própria nossa Umbanda aí do Alex Costa. Eu vejo ela sempre nas redes sociais divulgando, compartilhando, interagindo, né? Então é uma brava guerreira aí também em prol da nossa religião. E outro problema que se cria, aproveitando esse resto do programa, Maurício, além de, às vezes, proliferação inadequada de pontos e tudo mais, em nome da nossa religião, porque isso acontece de várias maneiras, infelizmente, muita gente prestando um desserviço, né, à religião, aquela pessoa que ela fica numa casa, Maurício, eu queria ver a tua opinião, desenvolve lá, vou lá desenvolver na casa do Maurício, fica alguns 6 meses, daqui a pouco ela já abre o terreiro, tu nem sabe, a pessoa não foi coroada, não fez iniciação nenhuma, ou ainda está muito imatura, e ela já está abrindo o seu templo. O que tu pensa sobre isso? Bom, pessoal, eu penso que a pessoa, quando não tem paciência e tem uma vaidade grande demais, e às vezes até o próprio ego não cabe no corpo,
né? Ele acha que nunca vai achar a casa ideal e que ninguém serve. Que o pai de santo está perseguindo ele, os irmãos não gostam dele, os irmãos estão sempre falando dele, né? A pessoa quer ibope, quer causar, quer ser notícia e quer sempre estar em evidência. Quando ela se depara num terreiro de Umbanda sério e vê que todos os irmãos ali são tratados da mesma maneira, a doutrina é seguida de maneira, da certa maneira, e começa a ser cobrado, né, pessoal? Porque no início parece tudo muito fácil. A Umbanda, ela realmente ela é encantadora, e é uma religião muito atrativa, mas ela tem as suas responsabilidades, ela tem as suas cobranças. O que acontece? Quando esse filho se encontra com essas responsabilidades que ele precisa arcar dentro do terreiro, né, os trabalhos que aparecem também, que não é só vir para a gira, começou a sessão, terminou a sessão e acabou a Umbanda. Não, o trabalho continua, né, antes, depois da gira e durante todos os dias. Um umbandista de verdade, ele está dedicado para sua casa e para sua religião 24 horas. Então, quando começa assim e já vê que esse médium não vai ser, como diz aí na linguagem popular, não vai ser o gás da coca, ele já começa a ficar brabo e a casa já não serve. E ele acha que já sabe mais que o sacerdote, mais que o pai de santo, mais que os irmãos, e ele se acha autossuficiente de seguir sozinho, né? Isso, infelizmente, está aumentando, esses casos. E aí, de novo, a gente volta lá naquele texto. Como é que ele vai abrir uma casa? Quem vai auxiliá-lo? Aonde ele vai buscar essas forças? Sequer ele foi apresentado essas forças, essas potências, essas energias da natureza. Como é que ele vai firmar? Como é que ele vai garantir a segurança daqueles que vêm até ele se ele não tem nem para ele? Né? A gente não pode dar nada que a gente não tenha, né? Isso é básico em qualquer segmento religioso. Tu só dá aquilo que tu recebeu, nada mais. Então é falta de caráter, vaidade enorme, o ego inflado que não cabe no próprio corpo. Eu já ouvi, Maurício, algumas justificativas assim, quer dizer, explicação que não justifica. Que o Zélio não foi feito por ninguém, portanto, a Umbanda não precisa de um dirigente que possa iniciar outro. É, mais uma vez a vaidade, né? Todo mundo hoje é Zélio Fernandino de Moraes, todo mundo hoje é Chico Xavier, daqui a pouco todo mundo é Jesus Cristo, né? Vai sair na rua fazendo milagres, levantando as mãos e fazendo milagre. Isso é pura vaidade. É essa questão do Zélio. O Zélio, ele veio com uma missão, né? Então, me mostra. Então, faz o seguinte, tu tem que estar acamado, sem poder caminhar, paralisado dentro de uma cama. Se tu levantou daquela cama ali em ordem do espiritual, aí, meu filho, faz o que tu quer. Agora, nem todo mundo é Zélio Fernandes de Moraes. É falta de humildade, é falta de respeito com o astral. Falta estudar um pouco mais, entender um pouco mais e ver que a coisa não é tão simples. Essas pessoas que pensam assim não fazem ideia de todo esse simbolismo que nós estamos falando aqui desde as 8 horas da noite, né? E, vão, e essas pessoas que se estiverem nos ouvindo, que eu duvido muito, porque eles com certeza acham que o conhecimento deles é maior do que de qualquer irmão que esteja envolvido hoje aqui, essas pessoas, elas não são capazes de entender a força de tudo isso que a gente veio falando até aqui, né? A responsabilidade que tu tem ao riscar um ponto, a abrir uma casa, a fazer uma firmeza, né? Não se acha na rua. Não se acha na rua, não é tu ir lá na encruzilhada e dizer, Exu, agora tu vai cuidar do meu terreiro aqui e pronto. Ninguém chega perto do meu terreiro. Não, as coisas não são assim. Há todo um preparo, há todo um fundamento. Infelizmente, as pessoas estão muito imediatistas, elas não querem estudar os pilares básicos da sua casa, não querem entender, elas se acham superiores a todos. E se acham superiores ao sacerdote também, né, pessoal? Infelizmente, é isso. E tá difícil porque as pessoas não conseguem mais socializar. Parece que é difícil manter um diálogo. Temo que a gente está seguindo para esse caminho cada vez mais,
mais evidente, né? Eu não gostaria que fosse assim, mas infelizmente é a realidade. Às vezes temos a impressão, né, Maurício, que a coisa está se desorganizando em vez de se organizar, infelizmente. Essa é a nossa preocupação. Então, esperemos que possamos reorganizar melhor a nossa religião, seja ela Umbanda, o Batuque, seja Candomblé, vou falar da Umbanda e do Batuque, a nossa realidade aqui. E existe realmente pessoas desavisadas que, eu volto a dizer, prestam um desserviço à nossa causa religiosa. Então temos que ter esse cuidado. O princípio, Zélio é o princípio de tudo, mas a ordem que ele deu foi, através do Caboclo das Sete Cruzilhadas, a necessidade que seria feita a partir daquele momento, a iniciação para outros que pudessem, no caso, reunir todas as condições para serem dirigentes de uma casa. E assim foi feito das sete casas seguidas que foram fundadas. Todos os dirigentes foram iniciados, preparados pelo Zélio, sob o auspício do Caboclo das Sete Encruzilhadas. Então, não foi algo assim, ficou lá no Zélio, desenvolveu seis meses, já abriu uma casa porque não precisava, assim como Zélio. Não, foi uma autorização, foi uma ordem vinda do Caboclo das Sete Encruzilhadas, que era o mentor, que nós o consideramos o patrono da Umbanda, dizendo, todos aqueles que vão abrir casa têm que ser escolhidos, eles têm uma relação kármica e terão que ser iniciados. Então não é assim. Ora, se o IBGE estiver correto, que existe aproximadamente 500 mil casas no Brasil, eu acredito, será que tem 500 sacerdotes assim? 500 mil? Às vezes me parece que não. E esse é o grande impasse que nós encontramos muitas vezes na nossa religião. O despreparo para realizar um trabalho em nome de uma causa tão nobre como é a Umbanda, uma causa tão nobre como é o Batuque, e assim sucessivamente. Queria mandar um abraço aqui também, Pai Saúl, para a Valéria Nack. Ela manda um boa noite, um saravá para o senhor aqui e para todo mundo aí do programa. Pai João diz aqui também, parabéns pelo programa, está com temas muito bons, esclarecedores. Nossa religião precisa de assuntos assim, que venham esclarecer aos adeptos da nossa religião. O tema hoje foi complicado aqui, o Pai Saúl queria responder tudo, então... Maurício estava silencioso hoje, agora ele já soltou, então estou bem acompanhado. Eu quero mandar um abraço, Maurício, ao Anael de Odé. O Anael não pôde se fazer presente hoje por força maior. Ele está com uma indisposição, né, intestinal. Ontem ele estava num momento festivo e acabou comendo ali, parece que 37 bolinhos de bacalhau e tomou um pouco de vinho, parece que foram 16 copos. Então ele disse que ele ficou um pouco indisposto, não pôde vir. Então desejo melhoras para o Anael, domingo que vem ele estará aqui no programa Voz da Umbanda. E hoje, lembrando, nós no dia 5 fechamos 18 anos, Maurício, de programa, né? Então a rádio está mais um aniversário, esperamos ficar muito tempo no ar, podendo levar temas pertinentes à causa afro-umbandista e sempre querendo compartilhar com os nossos internautas, que são a razão de nós estarmos aqui. Então eu quero externar um abraço, esse aniversário eu dedico a todos os internautas que nos apoiaram durante esses 18 anos, desde 2000, na extinta rádio Difusora Caxense. Depois nós trabalhamos um período na 1010. Eu quero agradecer muito a todos os ouvintes, agora os nossos internautas, né, que nos assistem, agora que a tecnologia tem a capacidade de oferecer imagem. Nós ficamos muito, muito felizes por esses 18 anos e queremos ficar no mínimo aí mais 18 anos trabalhando em nome da nossa causa religiosa. Maurício, nós podemos, se tu não tem mais nada, ir para o encerramento do programa dessa noite. Passou rápido, né? Porque nossos assuntos são... Bem, pessoal, então, aproveitar aqui para agradecer a todos os internautas que acompanharam, especialmente para o pessoal do Zoom aí, do nosso grupo de estudos, que está acompanhando aí sempre o nosso, nossas transmissões da Voz da Umbanda.
Também mandar um abraço para a Márcia de Ossanhe, minha esposa, minhas filhas, a família toda lá, a Jéssica de Iemanjá, a Natasha da Oxum, a Kátia também, o seu Assis, meu sogro também, que está compartilhando aí no Facebook. Emerita da Cabocla Jandira Flecheira, Emerita de Oxóssi, está aí também mandando os parabéns aí. A Emerita trabalhou por muitos anos, né, muitos pessoal? Anos. Dedicou muitos anos aí da rádio. Não, olhem, não faltava um domingo com chuva, com trovoada, com canivete caindo do céu, né? Emerita sempre dedicou muitos anos aí à rádio, ao programa Voz da Umbanda também, né? Então, deixar um fraterno saravá a todos os irmãos que acompanharam. Não vou conseguir listar todos, porque hoje foi uma avalanche de contribuições. Então, para você que ouviu o programa, assistiu o programa, compartilhou conosco, deu sua opinião, meu fraterno saravá, meu agô para quem é de agô, meu saravá para quem é de saravá, meu motumbá, meu mocuyu, meu colofé, axé, namastê, saravá para todos. E mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade de estar com os irmãos aqui no programa A Voz da Umbanda. Eu agradeço, Maurício, muito. Eu que agradeço a tua participação, sempre muito efetiva. E eu renovo aí os cumprimentos com os nossos internautas. Lembrando que o programa Voz da Umbanda tem, vamos colocar aqui, Anitaia, os nossos apoiadores, que é importante nós listar. O programa Voz da Umbanda conta com a parceria e o apoio das empresas. Automecânica Medeiros, com endereço na rua Barão do Amazonas, número 624, bairro de Lázaro, com telefone 3229-3693. E a Bart, produtos artesanais diferenciados para uso religioso, decorações e presentes. Sulagro, Agro Shopping da Serra, na BR-116, quilômetro 152, com o número 21.919, bem próximo ao Palermo. E o fone, 3228-2264. Escola de Teologia Umbandista, ITU, onde está formando uma nova turma para esse ano 2018. Inscreva-se pelo telefone 996-5681-10. 996-5881-10. Flora Ervanária Baiomi, na rua Graciema Fórmula, número 95, aqui do ladinho, no bairro Sagrada Família, com o telefone 3066-4039. O que você precisar para o seu templo religioso, você consegue o melhor preço na Flora e Ervanária Abaiomi, desde velas, defumadores, incenso, alguidares, guias, as miçangas, né? Aquilo que você, desde imagem, você consegue com preço diferenciado. Muito bem, então renovando os cumprimentos a todos os internautas, nós estamos nos dirigindo para o final de mais um programa A Voz da Umbanda. Eu quero externar um fraterno abraço a Remi de Oxum, que logo estaremos fazendo o programa Segredos da Alma, nesse mês de abril que se avizinha. Queremos convidar a todos também para o dia 21 de abril, festa em homenagem ao grande padroeiro da cidade de Caxias do Sul, Orixá Ogum, na Praça Lauro de Oxum, às 20 horas, dia 21. Quero agradecer a Unitael de Xangô, nosso competente operador de som, sempre muito efetivo, muito eficaz. Externo mais uma vez um abraço ao Anael, desejando melhoras para ele estar aqui no próximo domingo. Agradecendo mais uma vez ao Maurício, a minha digníssima Elorixá Tânia Regina de Iemanjá. Quero desejar a todos um bom início de semana, com muito axé, que o Pai Bará, com a sua chave poderosa, possa nos dar uma boa semana, com muita proteção, assim como o Pai Ogum. Boa noite e até domingo que vem com mais um programa A Voz da Umbanda. Você ouviu o programa A Voz da Umbanda. Ouça o programa A Voz da Umbanda. Todos os domingos, das 20 às 22 horas, aqui na sua rádio.